as paixões que vêm de dentro. Tu vem chegando. Olá, programa Vivendo Turismo. Sejam bem-vindos mais uma vez a um novo programa falando sobre um destino fascinante, né? Um destino que tem muita história, né? Um destino que tem paisagens exuberantes, uma gastronomia maravilhosa. E claro que eu estou falando desse destino místico, misterioso e também com uma história milenar. Então hoje a gente fala de Peru. Estamos aqui com Eric Babiche, da Brasil Raps, e ele vai contar um pouquinho sobre o destino Peru, né? Eric, primeiramente, obrigada pela sua presença, por estarmos aqui para contar um pouquinho sobre as potencialidades do destino Peru. E principalmente que você explique por que o slogan do Peru é vendido como o país mais rico do mundo. Que riqueza é essa, Eric? Fala pra gente. Obrigado, Keila, pela oportunidade de receber esse convite e vir aqui para divulgar o destino maravilhoso que é o Peru. Bem, como você disse inicialmente, o Peru é um destino rico, realmente rico, milenário, mas rico em civilização, rico em culinária, gastronomia, cultura e, sobretudo, um potencial imenso a descobrir dentro desse país maravilhoso que é o Peru e que fica tão próximo ao Brasil. Isso mesmo, até porque é um país relativamente pequeno, mas com muita coisa para mostrar, né? A gente tem Lima, a gente tem Cusco com Machu Picchu, tem também a região lá no sul, que é a região de vinícolas. Então conta um pouquinho para a gente, quantos dias vai ser necessário para conhecer pelo menos boa parte ou os pontos principais desse destino? Bem, os espectadores devem saber que o Peru é um país com praticamente 33 milhões de habitantes, dos quais 12 milhões aproximadamente se concentram em Lima, a capital, que fica e é a única capital frente ao Oceano Pacífico. Lima é uma cidade com muita riqueza pré-inca, hispânica, colonial e moderna, onde você tem a oportunidade de, além de adquirir o conhecimento geral que eu mencionei anteriormente, ter a oportunidade de desfrutar da maravilhosa gastronomia. Em 2017, Lima foi considerada, o Peru, melhor dito, considerado o primeiro destino culinário do mundo pela Travel Award, que é uma empresa, uma associação que realmente se refere aos destinos culinários do mundo. E hoje, Lima possui, dentro dos 50 restaurantes mais famosos do mundo, três inseridos nessa listagem. Então, podemos realmente apreciar que Lima tem um grande potencial culinário. Além das riquezas culturais, como eu mencionei, pré-inca, ao sul de Lima, você tem ruínas pré-incas, as ruínas de Pachacamac. Dentro da cidade de Lima, tem a Huacapullana. No centro histórico de Lima tem a riqueza e um patrimônio tombado pela UNESCO como o melhor centro histórico da humanidade. E, enfim, Lima oferece tudo isso. Em quantidade de dias, eu diria que você poderia ficar muito tempo. Mas como o tempo numa viagem sempre é curto, a gente sugere pelo menos uns 4 dias em Lima para aproveitar, além das compras tradicionais de riquezas culturais, visitar os museus, Museu de Ouro, Museu Larco Herrera, o arqueológico com uma riqueza cultural ampla, tem a parte gastronômica, tem o City Tour histórico na parte de Lima Moderna e Lima Antiga. Então vamos colocar aí no mínimo 8 dias, né? Para fazer 4 dias em Lima e depois fazer Cusco com Machu Picchu, pode ser? Na realidade, uma semana seria o ideal no Peru, incluindo Lima, Cusco e Machu Picchu. Aí podemos fazer essa divisão para realmente atender às expectativas básicas, porque se vamos a falar do Peru, tu mencionou bem a riqueza que tem ao sul de Lima, a 270 quilômetros ao sul de Lima, tem uma região e cidade chamada Ica, que é a região única de vinhedos no Peru.
tem uma região famosa e rica em produção de vinho que cada dia está crescendo. E além disso, tem, vou mencionar alguns pontos além de Lima, Cusco e Machu Picchu para visitarem. Tem Arequipa, que é a cidade branca. Tem a região vizinha Arequipa, que é o Cânion do Colca. Subindo um pouquinho mais, temos Puno, com o Lago Titicaca. E de aí já continuaríamos fazendo nosso roteiro Machu Picchu, Cusco, Lima. Então, paisagens exuberantes, a gente garante que não vai faltar, né? Então, vamos falar um pouquinho sobre a conectividade, né? Como chegar a Lima. A gente hoje tem voos operando via São Paulo, né? Hoje a gente dispõe com as operações da Latam, a Gol e a Avianca Colômbia, né? Então, a gente tem essa conectividade e fala um pouquinho sobre essa conexão, que ela é bem rápida em São Paulo, para que a gente possa realmente chegar o mais rápido possível no destino. Nós ficamos contentes que as companhias, principalmente a Gol e a Latam, têm uma conectividade do Nordeste, Recife, João Pessoa, Natal, para Guarulhos, onde de Guarulhos eles vão pegar uma conexão muito curta para chegar a Lima. Então, hoje, realmente podemos ficar mais satisfeitos de que o destino Peru está melhor servido. Graças a essas duas companhias e além, desde São Paulo diretamente, tem a Avianca Colômbia, que tem voo direto também para a cidade de Lima. E daí com as conexões para Cusco e outros destinos. Então, ótimo. Agora a gente vai passar um pouquinho do vídeo do que você pode ver nesse destino chamado Peru. Para os que já conhecem, né, puderam reviver um pouquinho, né, de vídeos e fotos aí sobre o Peru. E para quem não conhece, com certeza ficou com aquele gostinho. Mas aí vem a pergunta, Eric. É melhor levar dinheiro em real para fazer o câmbio no Peru ou é melhor levar em dólar para fazer o câmbio da moeda local? Keila, essa é a pergunta clássica que sempre é feita. Mas, na realidade, a moeda nacional no Peru, eu sou peruano. Hoje, a região onde fica a parte hoteleira de Lima, Miraflores, San Isidro, está bem servida de casas de câmbio. Me pergunta, é melhor levar dólar? Se tiver dólar, em muitos locais, eu aceito a moeda dólar. Mas para as atividades do dia a dia, transporte, compras de artesanato, você precisa de moeda local. Se você tiver real, você pode trocar facilmente em qualquer casa de câmbio real para sou peruano. Se está com dólar, de dólar para sou peruano. Então, hoje essa facilidade você teria. Se tiver dólar, leve dólar. Se tiver real e não tem dólar, lá as casas de câmbio trocam real para a moeda local que eu sou peruano. Bom, aquela pergunta que não quer calar, né? Qual o melhor período para visitar o Peru?
tanto Lima como a região de Cusco? Lima é uma cidade frente ao Oceano Pacífico que tem um clima ameno e dividida as estações igual do que nós aqui no Brasil. Lima praticamente não chove, você pode ir de janeiro a janeiro. Mas quando falamos de Cusco, Machu Picchu, tem uma época mais chuvosa, que realmente é final de dezembro até meados de fevereiro. Realmente é a época chuvosa normal, porém, hoje não podemos garantir, tem muitas vezes que nesse período não chove, mas de praxe é o período mais chuvoso. Às vezes, não posso ir nesse período? Não é que não possa, sino que realmente tem essa possibilidade de precipitações pluviais que realmente podem eventualmente não atrapalhar, senão você sabe que na chuva tudo é mais complicado. Então, vamos se organizar para conhecer o Peru de março até novembro.